Salve, galera! Beleza? Eu sou o Alex e hoje estamos aqui para mais um episódio de Atemporal, aquela série que todo mundo tá curtindo. E pra você que não acompanhou o último episódio, clica no card, porque foi aonde entramos no nosso primeiro ano diferente. Pra você que não tá ligado, eu, Zex e Rick, entramos no ano de 2030, que inclusive, Zex, é o ano que vai dar pra gente o segundo ativador do tempo, meu querido. Tem noção disso? Que a gente tá no ano que vai começar tudo. Uau! O ano de 2037 que ele vai levar a gente. Vai começar a ficar louco. Só que é o seguinte... Ele vai começar tudo o quê? Ó, o primeiro que a gente foi 2030. Que a gente foi ontem, no último episódio anterior. O que a gente vai seguir depois que a gente pegar o negócio do Herobrine é o ano de 2037. Que é onde aconteceu uma catástrofe, entendeu? O ano foi meio que destruído. O ano que a gente vai estar lá. Como que eles sabem? A gente vai descobrir. Porque eu li no site lá e vi certinho. Mas vamos lá, galera. Pra gente fazer esse totem do Herobrine, que a gente tava em busca no último episódio, precisamos ter o totem básico, que a gente precisa... Da Lágrima do Gash, lembra que eu falei pra você? A Netherrack também. E também vamos precisar disso daqui, que é tipo o negocinho do professor... Isso, e o negocinho do professor Herobrine, que é o que ele dá pra gente. Entendi. Entendeu? Nossa, pior que tem dois crafts, né? Primeiro a gente tem que craftar a Netherrack. E o básico, E depois a gente tem que fazer o boladão do boladão. Só que de tudo que a gente tem, Zex, vai ficar faltando só o queijinho, que a gente consegue lá no ano de 2030, e o negócio do Gash, entendeu? Então não é tão complicado assim. O negócio então a gente já dá pra gente ir lá, só que a gente perdeu, né? A gente só precisa pegar e encontrar onde tava o nosso portal do Nether. E detalhe, pra quem ficou pedindo muito pra gente colocar o nosso Dream Map, colocamos, ó. Agora vai prender a nossa localização certinha. Só que a gente vai ter que encontrar agora, sabe? Você lembra onde tava o portal? Mano, tá perto, com certeza tá perto disso, mano. Porque eu lembro dessa caverninha aqui que a gente começou, né? Tá, fica daí. Eu acho que tinha um negócio que a gente tampou aqui perto da casa, ó. Tava bem aqui, ó. É, também tem, mano. Nossa, verdade, velho. Tem muita coisa aqui que era pra tá. Mano, a gente simplesmente perdeu o lugar aonde era o nosso portal do Nether. Tá aqui, Zex. Para de tampar, o idiota. Era pra trollar os inscritos. Foi o seguinte. Marca aqui um waypoint pra gente não perder. Vou marcar aqui, ó. Cavernita, que é onde a gente ficou. E tinha o nosso portal do Nether. Agora, o negócio é o seguinte. Como a gente precisa ter duas lágrimas de Ghast, vamos ter que ir atrás de dois, né, Zex? Vai ser um pouco complicado. Ah, sim, velho. Nossa, o portal ainda tá aqui, graças a Deus, ele não ainda foi... Ainda bem. Vamos lá, a gente aproveita e também pega mais daqueles ativadores que o professor Herobrine dropa pra gente, pra ter... Porque sobrando. Eu nem sei como que pega, velho. É matando ele, né? Matando ele, só matar aqui, ó. Só matar aquele drop rapidinho. Tá, eu já peguei as Nether que precisava também. Já pegou. Tá, vou matar aqui só o professor Herobrine. E eu tô ouvindo um Ghast, você tá ouvindo também? Eu ouvi, só que eu não sei de onde que veio. Ali em cima, Zex. Vamos pra em direção dele. Ali, eu vou chamar a atenção dele. Ali, ó. Ai, meu Deus. Ali em cima de você, olha ali, ó. Tá em cima. Ai, eu não tô vendo. Ali em cima. Só que o negócio é, pra gente conseguir a lágrima dele, é só matar, não é? Ou tem que rebater o negócio que ele joga? Eu acho que é só matar, mano. Tá. Quando rebate, consegue uma conquista, mas... É verdade. A gente tem que matar ele. Só que a gente tem que matar ele, Zex, num lugar que dê pra gente pegar a lágrima, pra não cair na lava. Vem pra cá. Sim, velho. Nossa, seria muito bom a gente ter algum... Não, aqui nesse mod não tem nada pra voar, não, né? Não, talvez tenha, só que a gente tem que encontrar certinho o que é. Eu não sei se tem, não. Vamos ver. Tá. Vamos chamar a atenção dele. Ele tá bem em cima da gente, ó. Tá bem aqui. Deixa eu tacar uma flecha nele. Ai, meu Deus. Oxe, ele sumiu! Ele tava pra lá, Alexei. Isso, pra aí? Onde você tá indo? Oxe, ele sumiu daqui, mano. O barulho dele parou. Eu tô vendo que vai ser uma missão complicada isso aqui, Zex. Criar o Totem Herobrine vai ser uma coisa muito complicada. Tá. Tem aqui, Zex, ó. Tem um atrás de mim. Tô matando. Pera aí que eu tenho que rebater nele. Calma. Mãe, vem. Você tem uma flecha. Boa! Calma, pegou? não morre. Ai, por favor. Acho que ele dropou, deixa eu ver se ele dropou. Caiu na lava, mano. Mano, que ódio. Mas pelo que eu percebi, Zex, só da gente ficar parado aqui, ele spawna. Fica perto de mim aqui, ó, vou me tampar. Do canto, a gente espera ele spawnar aqui certinho pra gente. Zex, toma cuidado, é só matar ele, não deixa ele pra lava. Só falta ele, a gente só já conseguiu uma. Ele? É, a gente já conseguiu uma, falta só a outra. Vai. Ai, meu Deus, tá. Ai, meu Deus. Calma, eu tô sem flash, acho que acabou. Ah, mano. Esse errou, Zex. Calma, chama ele pra cá, não deixa ele subir. Vai, Zex, acerta. Vai, Zex. Eu tô tentando tacar fireball, mas ele tá atacando pra cima de mim, velho. Não dá, mãe, calma, deixa eu pegar ele aqui, vai. Vou chegar perto dele. Calma. Matei! Boa! Dropou? Cadê? Ai! Nossa, Zex, do céu! Nossa, que cagada! Mano, foi por muito pouco que ela não caiu na lava, mano. Meu amigo, que situação. Ó, já que o nosso portal tá longe, se mata aí pra gente voltar pra Terra logo, senão vai demorar muito pra gente voltar. Aqui tem fogo, é bom. Ó, tá em 600 metros de distância o portal.
Pronto, já morri aqui já. Voltei pra casa, Zex, tô aqui. Tá, eu tô morrendo aqui na lava. Vem pra cá. Meu Deus. Vem cá que tá de noite. Mano, que complicação pra gente conseguir duas lágrimas de Gash. Meu Deus. Mas enfim, agora que a gente já tem a nossa lágrima de Gash, o que a gente precisa fazer é primeiro o totem básico do Herobrine. Você pegou o Netherrack, Zex, pra mim? Eu peguei. Cadê você? Ah, tá aqui, eu peguei um também. Dropa aqui mesmo que você tem pra mim já fazer. Cadê aqui, o relógio do professor? Aqui. Aí, perfeito, meu querido. Agora a gente pega isso daqui e coloca simplesmente o nosso totem básico do Herobrine. Isso daqui, ó. Pronto, tá vendo isso aqui na mão, Zex? Ó, isso aqui é como se fosse a parte 1 do totem do Herobrine. Ele ainda não funciona totalmente. O que a gente precisa fazer é o totem completo, que vai ser exatamente o que vai dar pra gente spawnar o Herobrine e conseguir o ativador. O porém é, a gente precisa ainda do queijinho do rato. Entendeu? E ele só pega do rato, né? Quando só a gente pega mata rato. Ele. Você tá onde? Você tá aí no ano 2030? Eu tô. Tá, eu vou entrar aí também com você. A gente precisa só matar o ratinho, Zex. Nem precisa matar o resto. Só por segurança, eu vou marcar aqui, ó, um waypoint pra gente não perder esse local. Por. Verdade, tal. Que se a gente morrer, velho. É, a gente vai pra outro lugar no navio. Vou até aproveitar aqui, ó, pra pegar umas flechas com esse esqueleto. Que vale a pena pra gente. Calma. Ele é ruim, ele é noob. Não é isso, é que ele dá muita flecha depois que eu mato ele. Aqui, ó. Pronto, peguei. Peguei umas flechas. Porque, Zex, o Herobrine, se eu não tiver errado, pra gente matar ele, a gente precisa ter. Flecha, muita flecha mesmo. Entendeu? Porque ele voa ele também? Ele fica flutuando, aham. Se eu não tiver errado. É ruim, isso aí é ruim. Não gosto não. Tá, eu vou sair daqui. Eu vou tentar encontrar o ratinho só, porque nesse lugar tá lotado daqueles zumbizão, mano. Olha aqui, os biparasitas, Zex, ferrou. Ai, nossa, tem lá que multiplica todo mundo. Ele mesmo. Tá, eu escapei dele. Vou tentar encontrar pelo menos o ratinho pra gente conseguir o queijo. Opa, pera aí. A não ser que ele ama. Cadê esse ratinho? Mano, é só um que a gente precisa, Zex. Só umzinho. Sonzinho. Como que ele é? É um rato. É tipo o Silverfish. É totalmente igual o Silverfish. Uhum. É nossa, só você... vai ser difícil de encontrar ele. Na real que não, é só você andar pelo mapa. Ai, mano. Ah, eu morri pro zumbi anômalo, velho. Ferrou. Aí, spawnei em outro lugar. Ah, não, spawnei aqui perto boa, do portal mesmo. Mas sabe por que vai ser difícil, Alexei? Encontrei. Boa. Encontrei. Mas eu ia te explicar. Dropou. É porque quando peguei. O zumbi, ele mata outro zumbi, ele disputa spawn quando ele fica multiplicando. Ah, ele disputa aí spawn, ele né? Mais. Tá, saquei. Oh, eu quase morri, perdi o coisinha, Zex. Mas, ó, conseguimos aqui. Mas peguei. Não, relaxa. Tudo que eu precisava, eu já peguei. Volta aqui pra casa, meu querido, porque agora a gente vai fazer aqui o totem completo. Se eu pegar aqui e craftar isso aqui, se liga. Cadê você, Zex? Volta aqui pra casa. Ai, meu Deus, eu não sei como que volta nesse modo. Oh, você tá onde? Você tá aí no... Você tem que entrar no portal. Eu vou te ajudar, peraí. Deixa eu entrar eu aqui. Eu não sei. Eu marquei o waypoint, só que eu não sei ir pra lá. Tá, dá TP aqui em mim, que eu te ajudo a voltar pra casa. Vambora, porque aqui a gente não é capaz de ficar vivo ainda. Eu tô até pensando, Zex, em colocar mais pra frente um mod de armaduras, porque a gente não vai conseguir tankar nenhum dos bosses que tem nesse mundo. Nesse mod, ah, pelo menos. Mano, entendeu? Nem com maçãzona a gente consegue, velho. O primeiro, se eu não me engano, que é o boss do ano de 2020, ele é o Herobrine, que tem 100 de vida. O único ruim dele é que ele fica atacando Enderpeel e se teletransportando, Zex. Ele fica sumindo da nossa frente. Então vai ser... Ah, então é que nem um Enderman. É basicamente igual um Enderman, é bem complicado. O bom é que eu consegui aqui, ó, pegar o que dá pra gente fazer uma espada de zumbi. Vem aqui, ó. Você tem um negocinho do zumbi? Aquele negocinho verde? Cadê? Como que é? É isso aqui, ó. Tipo esse aqui. É tipo um... Eu não sei te dizer, mas segura essa espada aqui, ó. Depois a gente faz outra pra você. Só a gente ir lá no mundo lá, matar o zumbi. Ah, eu tenho um zumbi tier. Você tem isso aí. Dropa pra mim. Quanto você tem? Eu só tenho um. Ah, eu preciso de dois pra fazer espada. Não dá pra fazer ainda, não. Mas, ó, de item desse mundo, o que a gente consegue fazer lá é essa espada de zumbi. A gente consegue fazer um arco também. E, por último, o totem máximo do Herobrine, tá? Agora, Zex, se a gente for naquele mundo e spawnar esse totem, a gente já vai conseguir aí matar o trouxa do Herobrine, tá ligado? Ele é que nem o Winter ou não dá pra fazer uma trap nele? Dá. Só que, ó, o site próprio recomenda, Zex, a gente matar o Winter na água. Porque aí ele não vai ficar reproduzindo aquelas aranhas roxas. Porque ele faz isso também, viu? Ele reproduz aquelas aranhas roxas. Meu Deus, ele deve ser muito difícil, velho. Ele é muito difícil, ele é muito forte. Então, ó, o que eu recomendo a gente fazer agora é pegar essas armaduras e fazer um full. Você tem aí armadura pra você ou não? De diamante? De diamante eu não, ainda não. Tá, eu vou fazer um full pra mim, que aí a gente, eu te ajudo a fazer um time machine e a gente pega os diamantes dele, pode ser? Ok. Aqui, ó, fiz uma calça pra você, pega aqui, ó. E uma bota, coloca essa calça aí. Boa.
Coloca essa calça, depois a gente vai fazer o resto, tá? Agora, galera, além da gente matar, depois, na verdade, eu vou tentar fazer o seguinte. Depois que a gente tiver um pouco mais forte, eu vou tentar pegar e ficar fudinho, pelo menos. A gente vai summonar aqui o totem do Herobrine, vai matar ele, conseguir o ativador do ano de 2037. E aí, Zex, vai chegar a hora que a gente vai ter que ir lá naquele Wither. Tá ligado aquele Wither, boladão? Lá do... Sim. Então, eu fiquei sabendo, depois que a gente mata aquele Wither, a gente consegue destruir o mundo. Nasce o vulcão e ele fica destruindo o ano de 2020. Entendeu? Mas isso daí não é bom, não? A gente não vai conseguir voltar? Não, o negócio é, aquilo lá eu acho que vai ser bom, porque vai impedir aqueles invasores de ir naquele ano. Entendeu? Ah, então eles não vão poder voltar pra gente ou não? Eles... é basicamente isso. Não sei dizer o certo, mas pelo que eu tava olhando no site, é isso aí. Vem cá, meu querido, vem cá. Que agora eu vou te mostrar uma coisa bem interessante. Entra aqui, vem cá. Vem cá, da TP. Eu preciso que você venha comigo. Ó, a gente não vai fazer tudo certo hoje, mas eu só quero te mostrar e ensinar pro pessoal o que significa isso. Deita aqui nessa cama. Deita aqui. Meu Deus, eu me teleportado. Ah, eu acho que não vai funcionar, porque... tá de noite, tá de dia, na real. Tá de dia. Mas, ó, galera, depois que a gente entra nesse mundo dos sonhos, spawna uma floresta vermelha do nosso lado e nela tem muito, mas muito Wither. E quando a gente mata, a gente ganha um certo Wither que vai ajudar a gente. Ih! Entendeu? É, tem muito Wither. Só que eu acho que só funciona quando tá de noite. Me mata aqui, Zex, mata aqui, por favor. Cadê? Deixa eu te matar. Me mata cadê aqui, você? Me mata aqui. Morra. Obrigado, meu querido. Então tá, galera, como não dá pra gente fazer isso hoje, no próximo episódio a gente finalmente vai matar esse Herobrine pra conseguir o ativador do ano de 2037, pra gente finalmente criar a nossa segunda linhagem do tempo, que é o que a gente quer fazer agora, fechou? Então se você tá curtindo essa série, não pode esquecer de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, que é importante pra série continuar e você não perder nenhum episódio, tá? Porque é o seguinte, eu mando nessa e fui!